Não, mas eu sou assim. Ah, eu nem ganho, você espalha o dia. Eu não amava você, Sara. Eu não tenho droga, mas quando a Zimba. Eu não andei a Zimba, de uso. Mas eu estou a botar na sua vida. Eu não estou a falar com o super ali. Eu vou lá, gente. Eu vou lá, chama da burro. Também, mano.